Olha, eu sei que você é novato, então deixa eu te situar. Tudo que você ama na Terra já era. Seu café com leitinho desnatado já era. Maratona de TV? Já era. Pãozinho, canções de amor. O Grand Canyon? Arruinados! Tá, isso não mudou muito, mas pode dar adeus a festas surpresas, ketchup e mostarda, mensagem na madrugada, lasanha da sua mãe e, como se não fosse o bastante, filhotinhos! Oh! Filhotinhos não. Não é? Daí, quem faz isso? Tipo, eu sou mais chegado em gato, mas mesmo assim, onde eu tava, tudinho já era, a não ser a última cidade. E agora, um miolo mole chamado Gal veio tomar isso da gente também. Então é hora de trazer artilharia pesada. Não é metáfora, galera. Vão atrás de artilharia pesada. Porque se for pra cair, a gente vai cair lutando. Lutem pela torre e pelas barracas de pão de queijo. Lutem pelos espólios que eles tomaram da gente. Mas o mais importante, lutem pelos filhotinhos! Segue aquele cara. Eu tô tão orgulhoso de mim. Destiny 2, disponível em 6 de setembro.